A movimentação, a presença do torcedor, para o Santa Cruz era um treino e para o Timbaúba era um jogo. É até bom porque dá esse espírito de competitividade. Eu acho, né, que para início, eu acho que é bom a gente. A primeira vez que eu venho jogando no time envolve o entrosamento, envolve um pouco de movimentação também com bola. Eu acho que foi bom a movimentação. Sabemos que esses jogos amistosos, todos os times que foram jogar com Santa Cruz vão dar o máximo, como a gente também vai ter que dar o máximo para que a gente possa fazer história no clube, independente de com quem seja. Mas eu acredito que foi bom e esperamos ter bons resultados. Foi só um tempo agora, mas esperamos ter bons resultados para que a gente possa fazer bons jogos. Seu estilo a gente já conhece, você mostrou que veio para brigar por uma titularidade nesse ataque. Pois é, eu desde o início que eu cheguei, eu acho que eu tenho que respeitar meus companheiros e tenho que dar o meu máximo para que quando eu tiver à disposição, o professor, quando puder me usar, eu puder entrar e, se Deus quiser, aí, contribuir com minha garra, minha experiência, meus gols, para que a gente possamos dar uma sequência do que eu venho fazendo nos últimos anos. Ficou claro e não poderia ser diferente a questão do entrosamento com o Denis, vocês procurando espaço, até porque estão começando agora a jogar juntos. Pois é, o Denis, sabemos a capacidade do Denis, sabemos que é um jogador de uma inteligência muito grande. Sabemos também, eu conheço esse campo bem pelo fato de jogar da Série B quase toda nela. É um campo muito difícil de jogar futebol no sentido de time com mais qualidade técnica. Então, mas desde o Arruda até aqui, hoje também, a gente tentamos dar o máximo, um procurar o outro ali, porque eu acho que um bom entrosamento ali, eu acho que vai dar trabalho e se a gente vamos subir para a Série B. É bom para movimentar, porque só treinar deve ser uma coisa chata e você sente demais a questão do ritmo de jogo. Pois é, o jogador quer jogar, né? Treinar é sempre bom, você treinar com saúde, mas o importante é esse calor aí, é o torcedor contribuindo, o torcedor aparecendo, a gente sentindo que podemos jogar, sentindo que podemos dar alegria às pessoas. O fato do treino é bom você treinar com saúde para você ficar bem fisicamente. Mas o mais importante de tudo é a gente jogar, se sentir bem e ganhar os jogos. Você imaginava que no jogo de treino ia ter tanta gente assim, cara? Eu até fiquei surpresa, mas sabemos hoje o que significa hoje o Santa Cruz para o futebol brasileiro e o futebol pernambucano, né? E pelo fato também de uma contribuição aí para as famílias carentes de um quilo de alimento. Sabemos que o pernambucano é muito contribuinte nesse fator de ajudar o próximo, mas fiquei feliz, correu tudo bem, esperamos dar boas alegrias e poder ganhar os próximos jogos. Agora, Fabrício, essa titularidade nesse jogo treino é um indício de quando a bola rolar para a Série C, você vai estar entre os 11? Pois é, quem sabe, essa é uma pergunta que tem que fazer o Zé, né? Sabemos que o meu estilo de jogo é esse, é dando o meu máximo para que eu possa dar alegria ao torcedor e tudo que eu ganhei na bola foi com minha disposição e minha garra. Então, independente da titularidade, eu vou sempre dar o máximo para que ele possa me ver e, na hora que ele puder me usar, eu poder dar o máximo e sair com um bom resultado.